Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra fazer uma resenha em vídeo pra vocês do novo BB Chic da Arago. Ele começou a ser vendido no último dia 4, no dia 4 de abril, uma terça-feira. E eu tive a oportunidade de conhecer esse lançamento lá na Feira Estética, que eu já fiz o vlog pra vocês, eu vou deixar linkado aqui embaixo. E agora eu vou fazer essa resenha pra mostrar pra vocês se vale, se não vale a pena, como é a aplicação e tudo mais. O BB Chic que eu estou falando é esse aqui. E aí a tampinha é aberta assim. E ele, você gira assim, ele sobe como se fosse um batom. Eu achei que vem bastante produto, porque eu já usei algumas vezes e ele continua praticamente do mesmo tamanho que vem. Um ponto um pouquinho negativo que eu achei assim no produto, quesito embalagem, é que nessa parte aqui ele não vem escrito em lugar nenhum a cor dele, nem aqui embaixo. Então a caixinha. Então as pessoas têm a mania de jogar a caixinha fora, elas não vão saber o tom delas depois. E vem aqui nesse cantinho, olhando de frente, nessa lateral, vem escrito aqui a cor. O meu é o Stick Natural. Mas se eu jogar essa caixinha fora, eu não vou saber. Então é bom que no caso que você compre e jogue a caixinha fora, você anote em algum lugar qual o seu tom para você não errar quando for comprar de novo. As informações que tem no verso da caixinha são as seguintes. É um BB Stick e fotoprotetor com fator 65, dermatologicamente testado e que oferece uma proteção UVA e UVB. E aqui na frente da caixinha diz que tem o efeito mate, a textura leve e hidratante, e antipoluição. Primeiramente, o que é um BB Stick? O BB Stick ele é como se fosse um BB Cream, ele tem a mesma função do BB Cream, só que ele vem em um bastãozinho. Ele é o primeiro a ser lançado no mercado e ele possui essa tecnologia comum na Arago de não fazer só uma maquiagem que deixa a gente bonita ali no momento, mas também com ativos dermocosméticos que vão auxiliar nessa hidratação da pele, mesmo enquanto a gente está usando a maquiagem, a gente está ali hidratando a pele e cuidando da saúde dela. Ele possui um efeito de vacina anti-idade, mas calma, não tem agulha, é ele mesmo. Ele tem a função de fazer os preenchimentos dessas pequenas linhas de expressão e fazendo gradativamente, não só na hora que você usa como um efeito Cinderela. Ele possui uma ação detox que promove uma hidratação e uma iluminação a mais na pele, cobrindo olheiras, manchinhas de espinha, e isso que a gente vai ver na prática já já se cobre mesmo. Ele também possui ativos capazes de promover uma reestruturação celular, como a maior produção de colágeno e elastina, que são essenciais para a nossa pele, para que ela sempre esteja com aquele aspecto de pele novinha, pele hidratada, sem descamação, sem marquinhas de expressão. Então vamos ver a aplicação na prática, vamos deixar de blá blá blá? Vamos iniciar nossa aplicação, eu vou colocar aqui uma tiarinha só para afastar um pouco o cabelo, vou usar um espelho e uma esponjinha para me auxiliar. Como eu já mostrei para vocês, a embalagem é assim. E eu vou começar a aplicação da parte interna do rosto para a parte externa. Então ele fica com essa texturinha mais cremosa mesmo. A aplicação vocês viram, né, que super simples. Ele desliza realmente na pele. Tem assim, uma cremosidade e ao mesmo tempo mantém essa textura do bastão. Então você vai aplicando, ele desliza bem fácil. E depois com a ajuda de uma esponjinha ou de um pincel mesmo, você faz essa distribuição do produto, né, e colocando onde a gente não passou. Agora que eu terminei de aplicar o produto, a gente precisa esperar alguns minutos para esse produto ser absorvido pela pele, para a gente conseguir ver se oxida, se muda de tom, se vai corrigir as imperfeições, se vai realmente cobrir as olheiras. Lembrando que eu não usei nem o corretivo para cobrir as olheiras e as marquinhas de espinha, e nem um primer, nada, antes de passar a maquiagem, porque eu queria ver como que o BB Stick se comporta na pele sem nenhuma preparação, ver como que ficam os poros. Agora que ele deu uma secadinha, fica visível que alguns pontos ainda possuem bastante luminosidade, que significa que ela não matificou completamente. Então eu vou fazer o teste aqui com um lencinho de papel para ver o grau de transferência no papelzinho branco. Talvez vocês não consigam ver aí na tela,
Mas eu vou fazer aqui pra ver. O papelzinho até gruda no rosto. Hoje também tá um dia, assim, bem quente. Eu tô gravando no quarto fechado, então tô suando bastante. Que é bom a gente saber, né? Porque a base, ela tem que ser boa no frio, boa no calor. E a minha pele, ela é muito oleosa. Na testa, acredito que foi onde mais deu, assim, transferência. Mas não foi uma transferência absurda, foi uma coisa totalmente aceitável. Especialmente porque às vezes a gente passa em algum lugar uma camadinha um pouco mais grossa. Então é normal essa transferência mesmo. Esse BB Stick eu vou classificar como uma média cobertura mesmo. Ele cobre legal pequenas manchinhas. Eu achei que a minha olheira, ele cobriu bem, sem precisar de corretivo, nada. As minhas pálpebras, elas são um pouquinho alaranjadas. Não sei se vocês viram no começo, quando eu comecei a aplicação, que eu estava sem maquiagem. Então elas são um pouquinho alaranjadas, eu acho que ele cobriu bem, tá bem legal. Então eu vou finalizar, vou fazer um pequeno contorno, passar só um rímel e eu já volto pra conversar de novo com vocês. Mesmo no produto não dizendo que ele tem que ser resistente à água, eu decidi fazer o teste. Peguei água e vamos fingir que estou tomando uma garoa na rua. E a chuva tá engrossando um pouquinho. Aqui estou ensopada, caiu uma chuvona. Peguei aqui o espelhinho para eu conseguir ver junto com vocês. Os pingos, eles estão caindo em color, não teve nenhum tipo de pigmentação nos pinguinhos. Também não tá ficando com aquele aspecto quando vai escorrendo e manchando. Pegar um papelzinho branco aqui e encostar aqui no rosto. Não houve nenhuma transferência, olha. Não teve transferência nenhuma. Parece que ele até funcionou como um fixador de maquiagem, porque o BB Stick, que antes estava transferindo, agora não tá mais. Com a água, ele tá super aprovado. Eu acho que pelo fator de proteção solar, ele deve ser um pouquinho resistente mesmo à água, à suor. Então, mesmo não contendo na embalagem que ele é resistente à água, tá aprovado. Ele é resistente à água. Gente, vocês viram que fácil a aplicação? Eu achei bem simples de passar. Não fica sujando a mão, eu não fiz sujeira nenhuma nas mãos. E aí você vai aplicando, né? Vai depositando, passando mesmo no rosto, assim. E depois você espalha com uma esponjinha, com um pincel, do jeito que você achar melhor, ou com os dedos mesmo. Eu fiz com a esponjinha para não dar interferência, transferência de calor, como já tá quente pra dedéu. Eu não queria que tivesse essa transferência. Inclusive, a maquiagem que eu estou usando neste vídeo é a que eu fiz agora há pouco. O que realmente eu notei que não tem é o efeito mate, talvez seja pela minha pele ser oleosa, pelo clima tá quente. E aí eu não sei se isso pode ter interferido também, seria interessante pessoas com peles secas testarem. Como eu fiz o vídeo sem usar nenhum primer, nenhuma preparação antes na pele, usei só a pele nua e crua mesmo. Os poros ficaram um pouquinho mais aparentes, teve um pouquinho de dificuldade para cobrir aqui nessa região do nariz, onde eu tenho os poros mais dilatados. Mas eu acredito que com o uso de um primer, de preferência um primer não oleoso, com efeito sequinho mesmo, vão sumir, porque ele realmente tem uma cobertura média. Eu gostei da cobertura para olheira, para manchinhas de espinha, achei que cobriu legal. Então, realmente, se você quer uma cobertura média, uma cobertura para o dia a dia, você pode apostar nele, que é legal. Além dele ter um fator de proteção solar alto, ele faz essa cobertura média que você não precisa ficar colocando aquele monte de produto no rosto. No meu caso, é só ele mesmo e um pozinho para selar. Eu usei um pozinho translúcido, então eu posso até meio brilhante aí na tela. Mas eu quis usar um pó translúcido para não mudar a cor do BB Stick, para vocês verem realmente como que tá de diferença. Foi um dos poucos que se adaptou certinho na cor da minha pele. Ele é comercializado em 5 cores: o natural, o bege, o bronze, o caramelo e o chocolate. O meu é o mais branquinho de todos, gente, só pra você ter ideia. Vou fazer um post lá no blog também com fotos dele, com algumas descrições. Então é isso aí, se você gostou, não deixe de se inscrever aqui no canal para ver outras resenhas como essa. Deixe seu like para ajudar na divulgação, compartilhe com as amigas esse lançamento. E me conte aqui nos comentários se vocês já viram vendendo em algum lugar, se vocês já compraram de vocês, o que vocês já acharam, ou até mesmo se tem curiosidade de experimentar. Beijo! Tchau!